Essa parada aqui é aberta na outra. Tá vendo que eu vou ter que ir direto pro chão. Tudo já foi acertado. Essa parte aí, mas... Dá pra fazer uma metade, né? Tem a mancha, né? Tem a marca, duas marcas. Como é que é o nome? Filtração. Filtração. Essa aí é a mulher. Eu não consigo pegar. É só estrela. Sandra, tu tá com medo, Sandra? Tá com medo que o teu apartamento caia aqui? É, está, né? Porque eu e meu esposo costumamos beber, né? Mas a gente mais de medo. Principalmente quando chegar o inverno, né? Uhum. Está correndo mesmo para ver se resolve isso aí. A gente quer que mais um inverno, não corra mais risco, né? Dentro também tá ruim? Não, dentro não. Só na... Só aqui a janela fora também tem uma rachadurinha. Essas rachaduras aqui do bloco G são rachaduras tão, tão grandes que atravessa para o lado de dentro. Por causa do sol aqui do teu lado. Atravessa para o lado de dentro do apartamento. E quando chove, a água penetra pelo lado de fora e entra para dentro. E vocês estão pedindo a Caixa providências? Certo, e a gente está pedindo para a Caixa que ela tome as providências, porque afinal, esses imóveis estão no nome da Caixa, então ela que é de fato a dona. Então ela que tem que tomar as providências, não nós que somos arrendatários, tá? E o que foi que eles disseram, os engenheiros da Caixa? Bom, os engenheiros da Caixa vieram aqui e disseram que o problema era uma pequena reforma que foi feita no tratamento de esgoto, e esse bloco estava assim por conta disso. Aí eu pergunto, e os demais blocos que não teve construção nenhuma? Tá? E os outros blocos não tiveram construção nenhuma, só esse. Porque ele só viu o bloco G. Tem um bloco Q, tem um bloco H, tem um bloco E. Todos eles estão apresentando o mesmo problema. E outros que estão começando também. Então a gente quer tomar as providências.